lá, pessoal. Hoje a gente está num lugar mega especial. Percebeu aí pelo fundo? Hoje nós vamos conversar com o Agostinho. Nós estamos no interior de São Paulo, na Shopping Physion. Agostinho, seja bem-vindo ao E-commerce Brasil. Ah, uma honra a gente estar fazendo nesse cenário. A gente adora esse tipo de coisa. E aí eu queria que você contasse um pouquinho. Apresenta pra gente o que é a Shopping Physion, okay. Como é que ela começou, há quanto tempo tem de mercado. Olá, pessoal. A Shopping Physion é um e-commerce de produtos para fisioterapia estética e fitness. Só e-commerce? Só e-commerce. Nasceu do e-commerce, né, uhum. E hoje vive do e-commerce. Quanto tempo tem? A Shopping Physion hoje tem 13 anos de mercado, tá? Somos líderes nacional na parte de fisioterapia estética. Somos o maior e-commerce do país hoje nessa área. Estamos agora brigando para crescer na parte de fitness, para também ganhar uma fatia desse mercado. Sim, sim. Tá? Quando você fala de mercado de fitness, eu percebi aqui no decorrer da nossa conversa que você atua nos dois mundos. Sim. Você é B2C e você é B2B. B2B. Como é que é a sua diferenciação para atender, para vender? Como é que é a sua estratégia em relação a isso? Dentro do e-commerce, né? Então assim, a gente tem a parte de televendas, que é para atuar já diretamente. O televendas é seu? É, televendas é nosso, está dentro da empresa, na mesma estrutura, tá? Tá. Temos hoje 17 profissionais atuando dentro do televendas. Então assim, o pessoal está treinado no sentido de atender o cliente no ponto de prestar uma consultoria. Não ser um tirador de pedido, vamos falar Sim. assim, que o cliente liga e ele só tira o pedido. A gente entende o que o cliente deseja, vê se aquele produto é a melhor opção para ele naquele momento, tá. E a gente efetua a venda. E a gente fala aqui nessa parte de consultoria porque a gente pode pegar uma rede de academias, uma rede de spa, uma rede de clínicas de estética. Até aquele salãozinho que funciona no fundo da casa. Exatamente. E aí, em cima disso, a gente já fazer uma análise mesmo do mercado da pessoa e a partir daí a gente ofertar os produtos para ela. E aos poucos a gente agregar dentro da sua empresa. Não somente chegar e tirar vender tudo aquilo que ela precisa, uhum. né, ou também o que não precisa, Sim. e ganhar uma vez só. Né? Verdade. É isso que a empresa quer. A gente atende o cliente em todas as pontas, né, para fazer com que ele volte e compre com a gente novamente. O que você vende aqui, Agostinho, ele tem um diferencial. Você tem um ticket considerável. Sim. Como é que você faz com o meio de pagamento aqui? Hoje a gente tem todas as formas padrões de um e-commerce, né, e financiamento. Então o cliente que entra no nosso site e quer comprar, vamos falar, produtos de valores agregados maiores, na faixa acima de 10 mil reais, que são máquinas que a gente uhum. vende, ele tem a opção de fazer o financiamento. Então, a gente tem bancos parceiros, que o cliente nos manda uma ficha, a ficha passa... Normal, uma análise de crédito normal. Análise de crédito normal, como se fosse o financiamento mesmo de uma carro ou moto. Sim. Sendo aprovado, o banco, aí a gente faz todo o processo interno mesmo de liberação da mercadoria até a clínica do cliente. Como é que você faz aqui com esses equipamentos que você vende? Você tem garantia? Você tem serviço para esse profissional ou essa pequena empresa depois? Como é que é isso, essa relação, depois que ela comprou? A maior preocupação da Shopping Physio hoje é justamente com os nossos profissionais. São as pessoas que fazem... É por isso que a Shopping Physio existe, devido a esses profissionais. Então, o que acontece? Toda a mercadoria ela tem uma garantia, sim. Né? Ainda mais as máquinas, os equipamentos estéticos. Porém, a Shopping Physio preocupada em atender o cliente, aquele cliente que comprou, financiou e não pode ficar sem mercadoria, né, se caso o equipamento chegar a quebrar ou der algum defeito de fábrica, a fábrica hoje ela oferta 30 dias para o retorno da mercadoria no seu estabelecimento. A Shopping Physio preocupada com isso, ela desenvolveu o SAT interno, que é o serviço Sim. de assistência técnica, dentro da empresa, e ela atende com 10 dias. Então, se qualquer mercadoria da parte de eletroterapia, que é vinculada à estética, der problema do cliente, a gente entra em contato, o cliente entra em contato com a gente. Isso aqui dentro do estado de São Paulo, Agostinho? Como é isso? Os 10 dias é níveis São Paulo, Rio de Janeiro e Minas. Perfeito. Acima disso, a parte sudeste. Acima disso, a gente começa a aumentar um pouco o prazo para 15 Sim. até 20 dias, que é devido à distância mesmo. Sim. Mas a gente sempre tenta atender o cliente dentro desse prazo, porque a gente sabe que com a mercadoria que ele comprou nossa, com o equipamento, é o que faz mover a clínica dele. Verdade. Entendeu? Então, assim, se ele não trabalha, não recebe. Não recebe. E às vezes os tratamentos que ele fechou com aquele equipamento é o que faz pagar a mensalidade no final do mês. Então, e faz pagar a fatura do equipamento. Exato. Então, em cima disso, Bacana a gente tem essa atenção com o cliente, essa preocupação de atender ele sempre. Você ensina o pessoal a usar esses equipamentos? Eu vi, pessoal, aqui umas coisas assim que a gente sabe que não passa só no cabelo e não come, mas que faz um negócio mágico. Como é que você ensina
o pessoal que está começando, é esteticista, por exemplo, sei lá, saiu do curso do Senac, por exemplo, está montando a sua clínica. Você ensina as pessoas a usarem isso? Temos os treinamentos dos equipamentos. Isso é presencial, à distância? É presencial. Então, assim, o cliente comprou o equipamento, ele já ganhou o treinamento. Esse treinamento que a gente tem é presencial. Então, o cliente, a gente tem uma pessoa responsável pelos cursos dentro da empresa. Então, ela entra em contato com o cliente, agenda a melhor data para o cliente vem até a empresa, passa um dia com a empresa, conhecendo toda a estrutura e faz o treinamento específico sobre aquele equipamento que ela comprou. Então, a gente atua, por isso que a gente fala que a gente é uma consultoria também. Sim. Porque o cliente comprou, ele vai sair daqui sabendo manusear aquele equipamento. Então, você tem técnico de atendimento, sei lá, que é diferenciado de um televendas comum, onde você tem só um profissional ali de um nível médio. Você tá, pelo que eu estou entendendo, você está me dizendo que você tem alguns especialistas, que se o esteticista, por exemplo, quiser conversar, você tem um outro par, por exemplo? Sim, dentro da empresa hoje a gente tem farmacêuticos, esteticistas e fisioterapeutas. Então, todo o nosso atendimento online ou a parte do televendas também é feito por um desses profissionais. Entendi. Então, o cliente no nosso chat... Eles são funcionários? São funcionários da empresa e atuam nessa ponta de dar essa consultoria para o cliente. De entender realmente o que é esteticista, que é recém-formada, tem aquele sonho de montar sua clínica, está começando agora, então qual que é o primeiro passo que ela deve fazer? Qual é o primeiro equipamento que ela deve comprar? Então, nossos profissionais atuam nessa ponta. De passar toda essa credibilidade para o cliente, de mostrar para ela que ela comprando esse equipamento, ela vai ter essa receita e aos poucos ela vai agregando novos equipamentos na sua clínica, ofertando novos tratamentos e a partir daí sua clínica vai crescendo, vai ganhando corpo e a gente vai conseguindo atender ela de outras formas também. Bacana isso. Como é que você faz essa... Com esses 13 anos, você tem aí, eu acredito, algumas ações de gente que está renovando a clínica. Sim. Você estimula essa recompra? Como é que você faz isso hoje? A gente tem um controle interno, né, dos clientes que compraram mercadorias, que financiaram ou pagaram em X prestações. Uhum. E ao término, né, dessa prestação dele, né, desse parcelamento, a gente entra em contato, verifica se está tudo correto, se ela teve aquele retorno que ela esperava sobre o equipamento e ofertamos novos equipamentos. Ou seja, um lançamento de algum equipamento novo que saiu nesse período que ela não acompanhou, né? Ou até equipamentos que podem ofertar um tratamento casado junto com aquele equipamento que ela já adquiriu antes. Isso aumenta a eficácia do tratamento que ela oferece para os seus clientes. Sim, que amplia a satisfação do cliente dela lá na ponta. Exatamente. Porque essa é a preocupação nossa, porque a gente sabe que a cliente, ela tendo o tratamento e o tratamento surgindo efeito na cliente, né? Vai ficar feliz da vida e ela vai voltar e vai indicar para as amigas e automaticamente a esteticista vai ganhar. É uma corrente do bem. Agostinho, eu estou vendo aqui, a gente está gravando no estoque, pessoal, e só para você saber, ele não presta conta só para a receita. Quem tem medo aí só da receita, o Agostinho ele trabalha com um barulho diferente, que é aqui dentro do estoque com a Anvisa. Anvisa, exato. Por quê? Como é isso? Eles vêm aqui tomar café? Você tem que atender alguma regulamentação? Como é que é isso? Sim, por se tratar de equipamentos para a saúde, a ShopFiz ela precisa de trabalhar com cosméticos também, né? Ela precisa de uma licença da Anvisa para funcionar. Né? E também uma licença para trabalhar com cosméticos. Por isso você tem um farmacêutico no quadro de funcionários? Exatamente. É obrigado? É obrigatório a gente ter um farmacêutico. Nossos cosméticos são armazenados em sala refrigerada. Isso é uma obrigatoriedade também da Anvisa. E a Anvisa, praticamente, cada 2-3 meses, ela nos visita, né, para tomar o café e para verificar se está tudo correto. E também se a gente não está vendendo nenhuma mercadoria, né, da saúde que não possui selo Anvisa. Ah, tá. Então todos os produtos dessa tua área são devidamente auditados e quem está comprando pode ficar seguro que você está fazendo essa regra bonitinha. Sim, sim. Que a gente não pode... Como se trata de saúde, a gente não pode brincar, na verdade, né? Verdade. Então, assim, ofertar um equipamento que não possui Anvisa e que pode trazer algum problema para a saúde do paciente. Verdade. Você está percebendo aí, Agostinho, assim, você tem uma diversidade de público e de idades
né? Principalmente quando você vai para a pessoa física, pessoa jurídica. Sim. Você percebe no mercado algum tipo de migração de profissional? Por exemplo, sei lá, eu comecei como uma esteticista e aí resolvi fazer um outro curso e vice-versa. Como é que é isso aqui dentro? O que a gente percebe na área profissional são a migração de fisioterapeutas fazendo especializações para dermatofuncional e a parte de estética. Há uns anos atrás, a Shopfis, ela nasceu, na verdade, para atender os profissionais de fisioterapia. Né? Que o Andrian, que é o nosso Sim. diretor, ele é fisioterapeuta. Então, ele na faculdade, ele teve essa visão, né? E montou a Shopfis para atender os fisioterapeutas. Só que o mercado foi mudando. Então, Sim. hoje, o que era, vamos falar, 80% fisioterapeuta, 20% esteticista, hoje é 80% esteticista, 20% fisioterapeuta. É a porcentagem nossa de venda, entendeu? De mercadorias. Então, houve essa migração sim, e os profissionais de fisioterapia estão migrando para o lado de estética agora. De estética. Exato. Como é que você faz aqui? Eu sei que você está vendo aqui que você tem pacote que sai com 1 quilo, você tem pacote que sai com 20. Como é que é essa sua gestão de estoque, esse controle, considerando essa diversidade que você tem? Você compra de fabricante aqui? Você importa isso? Você tem prazos para essas coisas? Como é? A gente tem hoje toda a parte nossa de eletroterapia, que é a parte de estética, ela é toda nacional. Tá? A gente tem alguns itens importados da parte de estética e a parte de fitness também que a gente atua. Existem alguns itens importados. Mas 80% da cadeia hoje da Shopfis é produtos nacionais. Hoje o nosso principal parceiro é a Ibramed. Uhum. A Ibramed é uma fabricante nacional, líder nacional de equipamentos para estética e fisioterapia. Olha que bacana isso. É muito... Tá vendo, pessoal? A gente não tem xing-ling por aqui. Isso é algo para se pensar. É certo. Né? Isso é algo para se Sim. pensar. Agostinho, uma outra coisa que me chamou a atenção, quando olhando o site de vocês, é o cuidado que vocês têm com as fotos. Sim. A sua gestão de produtos é boa. Isso é terceirizado, isso é uma agência, a equipe própria de vocês? Como é que é isso aqui? A Shopfis, como ela nasceu do e-commerce, ela entende que quando o cliente ele acessa o nosso site, a gente não pode deixar dúvida nenhuma dele conhecer o produto. E assim, o que a gente usa de argumentos são argumentos visuais. Uhum. Então, visualizando isso, a gente tem um estúdio de fotografia, né? Dentro, não fica na empresa, fica em outro local. Porém, são nossos profissionais que vão produzir as fotos. Então, a gente sabe que em determinado equipamento, a gente precisa ter todos os detalhes dele possíveis sendo exibidos em fotos, uhum. para que o cliente não sinta nenhuma dúvida no momento de efetuar a compra e também não abandonar. Né? Então, devido a isso, todos os equipamentos, a gente tenta tirar todas as fotos de todos os ângulos possíveis, de todos os detalhes, para não dar margem nenhuma para a dúvida do cliente. Perfeito, perfeito. A gestão de produtos é sua. É sua, é toda nossa. Uma outra coisa que eu percebi também que me chamou muita atenção, eu acho que você deve ter um SEO bom. Sim, temos. Qual é a sua visão dessa importância do SEO no seu segmento dentro do e-commerce? Como a gente é um e-commerce de nicho, né? A gente entende que sim, a gente é líder da parte de estética e fisioterapia. Então, a gente imagina que qualquer palavra relacionada à estética ou fisioterapia, quando pesquisada no Google, a Shopfis tem que estar relevante. A Shopfis tem que estar na primeira Sim. página, no primeiro link. E devido a isso, a gente tem vários parceiros, né? As parcerias com nossos fornecedores é muito forte. Então, a gente pega desde a parte da home, da uma parte mais técnica de SEO, e vai trabalhando até a parte do produto. Então, todo o desenvolvimento de conteúdo é feito interno. A gente, por isso é que agora a parte das esteticistas, os fisioterapeutas dentro da empresa nos ajudam. Sim. Porque a gente sabe fazer o marketing. Verdade. Então, o marketing a gente entra e faz da parte do produto e nos textos comerciais. Mas quando a gente precisa falar da parte técnica do equipamento, a gente precisa de um profissional. Dos benefícios que cada Exatamente. Um tem, do diferencial. Aí entram nossos profissionais. Então, a gente na parte dos produtos, a gente tem uma página extensa da descrição do produto. Mas ali a gente está tratando todas as dúvidas que os clientes têm. Sim. Tudo que o produto faz, realmente, a gente está atrelado na descrição também, entendeu? Perfeito. E colocamos vídeos, colocamos fotos. Você usa todos os recursos. Tudo, para personalizar a página do produto. Então, se a gente está falando de um determinado equipamento, ele tem um cabeçote, ou se ele tem algum detalhe, a gente ilustra aquele detalhe, coloca a imagem e automaticamente coloca o texto do lado,
para o cliente ter a segurança e é um trabalho de SEO junto. Sim. Porque a gente tem todo o conteúdo, devido às atualizações do Google novas. Sim. Então a gente trabalha totalmente, 100% o conteúdo do produto. Perfeito. Com imagem, descrição, dúvidas dos clientes, as opiniões que eles colocam. É um trabalho também diferenciado que a gente tem. Porque a gente tem a parte onde os clientes deixam opiniões sobre os produtos. Sim. Todas elas são respondidas diretamente para o cliente e publicadas dentro do nosso site, na página do produto. Então a gente entra, publica a pergunta do cliente, responde embaixo como um fisioterapeuta ou um esteticista. Depende do produto. Depende muito do produto e também o cliente recebe essa informação. Só que a gente sabe que todo esse conteúdo que a gente coloca dentro da página do produto, isso é relevante para o Google. É verdade. Então também nos ajuda no posicionamento. É verdade. E outro diferencial que a gente tem é a questão de estar antenado no mercado. Então, o que a gente vê? Que vai sair um equipamento novo, ou se a gente tem uma parceria muito forte com os fabricantes, a gente tenta sempre antecipar lançamentos. Isso, e faz o cadastro antes, já começa a fazer um trabalho de marketing, atrelado ao link build. Perfeito. Tudo para começar a ganhar vida dentro da internet, daquele produto. Sim. E quando gera o lançamento, aí a gente já está bem posicionado, aí só vai fortalecendo mais ainda aquele link. Que já está na primeira página. Inteligente, entendeu? Agostinho. Para a gente encerrar, Agostinho, eu queria que você desse a tua percepção, a sua sugestão com relação ao mercado, ao varejo online. Okay. Como é que você enxerga esse mercado? O que você acha que a pessoa que está começando agora, por exemplo, ele deve prestar atenção? As suas percepções. Bem, eu sou apaixonado por e-commerce, né? Eu falo para todo mundo que ele não tem rotina e cada dia é um desafio novo, né? Mas para quem quer entrar no e-commerce hoje, tem uma loja física ou tem um sonho de ter um próprio negócio, o e-commerce não é brincadeira. É que muita gente pensa que é só montar o site, com coisa de 10, 15 minutos hoje você consegue ter um e-commerce, né, e colocar um produto lá que vai vender. Não é isso, ele não vende sozinho. Existem pessoas por trás que fazem o e-commerce acontecer realmente. Então, assim, a pessoa tem que fazer uma análise muito grande em cima da tecnologia que ela vai estar utilizando, do que ela vai estar vendendo, quais são os diferenciais daquela mercadoria que ela vai estar vendendo, quem já vende, onde estão os pontos falhos daquelas empresas. Sim. E é o que eu vou conseguir entrar de diferencial. E em cima disso eu consigo estar dando vida ao meu e-commerce. Só que não é da noite para o dia, não é com 6 meses que você vai estar faturando. Sim. E existem altos e baixos nessa carreira, só que é gratificante, porque você faz uma ação e com 5 minutos você já começa a ter resultado na internet e já começa a ter venda. Então isso que eu vejo que é o mais gratificante hoje de trabalhar com e-commerce. Perfeito, Agostinho, perfeito. Muito obrigada. Agradeço, Viviane. Ter vocês aqui com a gente. A gente fica por aqui e a gente se encontra no próximo Observatório do E-commerce Brasil. Até mais.